só andar mais um pouco, assim. De repente a gente só passava cerca pra dentro do campo, caia pra trás, assim. Parecia que tinha um cavalo correndo atrás de você. Vamos dizer, tivesse uma multidão de pessoas correndo atrás de você. Mas não tinha nada. A gente continuava andando. A gente olhava assim e começava a ver os vultos. Começava a correr e não começava a render os passos. Sim. Deu um dia que nós estávamos vindo assim, aconteceu tudo isso, nós estávamos correndo assim. De repente a gente falou, vamos devagar agora. Andando devagarzinho assim, passou, cara, juro por tudo que é mais sagrado. Passou como se fosse um cachorro, uma leva, alguma coisa assim, correndo na nossa frente, ó. Correu assim, sumiu na nossa frente, assim. Na nossa frente. É, pode que seja até um animal, né? Isso aí não tem como. Às vezes por vocês estarem assustados, tem esses barulhos na mata que às vezes é animal, daí acabam pensando que é algo sobrenatural. Mas o que me intrigou vocês falar que já veio um pai de santo aqui. Pois é. É um campo, né? Ele veio descalço, gosta, né? Você tava contando e tal. É, ele gosta desse tipo de... E ele falou que sentiu o presente espiritual, hein? Ah, ele falou que tinha alguma coisa presa. Essas coisas assim que eles falam, né? Mas ele veio mais de uma vez ou só uma vez? Ele vinha meio direto, agora ele deu uma parada por causa do... Ah, mas o que que ele vinha fazer aí? Ele gostava de fazer. Ah, aí ó, galera. Então, aí, ó, a história já meio que mudou tudo. Provavelmente o cara mesmo fazia algo aqui, né? Não sei se ele fazia, ele trouxe alguma coisa. Mas daí vocês chegaram a conversar com ele, então? Ah, eles marcavam na rua ali, né? Daí ele passava, vocês trocaram uma ideia? Trocava, sim, falava que a gente via. Vocês contavam? Ele... Aí, ó, pessoal, então o que acontece? Os meninos aqui falavam que eles entram aqui, né? Um campo, que nem ele explicou ali, ó, galera. Ó, um deles mora aqui, ó, que tem casas em perto. É, eles insistiram muito pra mim estar vindo aqui. Daí como é mata, é que nem cemitério, é muito complexo. Né, mata vocês sabem, tem cavalo em volta aqui, daí como é mata e tudo escuro, que é de dia que é um paraíso, é bonito de olhar. Mas a noite aqui fica, né, tem o teu lado obscuro. Daí como tem cavalo, tem animais, bicho que à noite vocês sabem sai pra caçar, às vezes eles assustados pensam que é algo espiritual, mas o que me intrigou, eles falando que vem um pai de santo aqui, e eles por curiosidade de escutarem esses barulhos perguntaram, e o pai de santo confirmou que tem algo espiritual, que ele não passou a ser maligno. Ah, é pra ele abusar? Olha, aí que tá, galera. Por segurança. É. Então, eu vou ter que estar vindo de noite aqui, galera. Vou ter que estar vindo aqui investigar aí, fazer um spirit box. É, por isso que é a importância, pessoal, do K2. Não podia passar ali. Eu vou estar filmando pra vocês um local ali. Tem uma chácara aqui pra baixo. É, a chácara é funcional. Eu até achei que neles falaram que nas antigas, como eles estavam passando pra mim, antigamente o dono ali não gostava que invasores entrassem ali e metia bala. Falou que já mudou de dono, isso mudou de dono, né? A gente pode estar vindo gravar aqui bem tranquilo. Agora são mais cigarros. É, que é a segurança em primeiro lugar. Só que... Vou confessar pra vocês, é mata, eu conheço mata, tem mata que tem essas histórias cabulosas. Olhando assim não dá pra meio que assustar, mas... Entrando ali tem uma estradinha muito esquisita, sabe? Dá pra sentir... Tem um clima. Ó, pessoal, o rapaz me falou aqui, ó. É, tu foi arrastado aqui? Foi arrastado. Bem aonde? Eu tava lá naquela arvorezinha, lá em cima, saindo lá. Lá? É, tava abaixado. Nem tinha falado da história, mas agora criança. Tinha uns 14 anos. Sim. E eu abaixado lá, cara. Quando eu vi, só senti que me puxou. Arrastou aqui, ó. Ah, ele te trouxe? Te trouxe até aqui? Isso, me trouxe aqui porque eu consegui me segurar numa dessas arvorezinhas que tá mais fina ali, ó. Te trouxe aí, perto dessa árvore grande? Isso, me trouxe aqui. Ó, ah, isso aí. E, tipo, o bagulho fazia barulho, tá ligado? Parecia que era o cavalo que tava puxando. Fazia... E aquele corrimaço, tá ligado? Só que daí, quando... Daí, eu tinha esse outro amigo meu, não, sabe? Sim. Falei? Só que ele falou, cadê o Django? Aí eu falei, nós estávamos brincando de se escondendo, ele falou que ia assustar vocês. Ah, então ele deve estar assustando. Nós temos que nós escutávamos gemido aqui no meio dele, com dor. Uhum. Se tivesse dado uma paulada nas costas, com dor. Eu falei, ele deve ter quebrado o pé no meio do mato e louco. É que aqui é uma ribanceirinha, é um morro, exatamente. Né? E tal de noite, tava úmido. Viemos então. Cara, nós chegamos, ele tava com a camiseta aberta, sim, tudo ralado. E puxamos ele normal, assim, que nem ele tá agora. Sim. Chegamos no portão, ele falou, esqueci não sei o que, meio lá na árvore. E voltou. No que ele voltou, eu falei, não vá, Django. E me joguei nele. Ele me jogou no chão, sim. Daí ele só quis montar nele. E dele, tentar segurar ele, tirar ele dentro do campo e não sair. Portanto, me deu uma mordida, cara, na minha perna. Eu tenho até uma cicatriz, mas tu mostra ela. Me mordeu assim, na perna. Ele te mordeu? Aham, uhum, eu acredito.
Eu sofri um apagão, na verdade. Aí, beleza. Até que daí nós falei, ah, vamos ver. Daí nós não conseguia segurar ele. Porque ele é mais fraco, né? E olha o tamanho dele perto de nós. E nós não conseguia segurar, cara. E em 5. Tava em 5? Em 5. Ah, tudo mesma idade. Então tudo mesmo da mãe. Assim. Falei, vamos até na luz. Tentamos trazer ele na luz, não, que eu trouxe ele pra luz. Ele correu, nós não conseguimos pegar ele. Porque ele correu muito rápido. E todos nossos amigos eram mais rápidos, que correndo não conseguia pegar ele. Falei, agora. Saímos pra fora do portão. Nós saímos pra fora do portão, a mãe do amigo nosso apareceu. O que aconteceu? O que aconteceu? Nós tentando contar e não acreditava de repente. Ele veio naquele portão de ferro. É, bá, no campo sim, bateu no portão. Gritava, venham, venham. Quem gritava? Ele. Ah, e você na... gritava? Uhum. Na hora que nós chegamos perto. Não nada, eu levei um apagão, tipo sempre. Na hora que nós chegamos perto, ele correu pro mato, não ficava encarando nós. Nós saímos do campo, ele vinha tendo coisa. É, tu foi. Daí, a hora que nós vamos chegar perto, ele caiu. Foi a brecha que nós tínhamos de tirar ele dentro do campo. Tiramos ele dentro do campo, ele acordou e não sabia o que estava acontecendo, perguntou o que nós tínhamos feito com ele, ele estava machucado. E ficou daquele jeito ali por um tempo. Cara, eu vou vir de noite sim. Tá, esses relatos de vocês e tá. Tá me deixando bem. Ó, galera, filmar aqui pra vocês. Os meninos, como eu falei pra vocês no começo do vídeo, eles não querem aparecer. Eles falaram que não querem. Ó, tem uma estrada, tem a chácara aqui embaixo. Diz eles que a chácara, ela funciona tudo, tem uns animais, mas provavelmente o caseiro não fica muito aí. Mas ó, tem uma estradinha aqui. Eu nem ia estar fazendo esse vídeo de dia, mas eu vou estar mostrando pra vocês, que provavelmente a gente vem de noite aí, né? Eu não tive importância de trazer o K2, galera. É, eu não tive importância de trazer o Spirit Box K2 e tá fazendo falta. Mas eu vou vir à noite aqui, vamos ver como é que se saímos. Ó, dá pra ver que tem aqui, cavalo passa aqui, galera. Cavalo passa aqui, sim. E eu fiquei intrigado porque eles falaram que os cavalos ficam meio violentos, provavelmente. Vocês vêm com lanterna aí? Às vezes assustam os animais, né? Daí acaba ficando meio violento. Mas é o local que tem a sua... seu lado obscuro, né? Eu acredito que o antigo dono pode ter derrubado alguns aí, matou alguém, pra ter essas manifestações. Porque aqui, com certeza, a noite aqui, o bagulho fica doido, galera. Ó, vou estar mostrando bem pra vocês, hein? Então vocês já chegaram a ver vulto, essas coisas? Coisa parada, eu tipo... vamos dizer assim, não olhando, mas parado como se estivesse olhando pra gente. Não conseguia chegar uma face. Entendi. Mas subir o que era. Mas pensou não era, porque pensou a gente se de preto? Preto, branco. Você me falou ali que passou algo, tipo um lençol, como que se... um lençol, cara. Mas branco. Que era tipo um homem, uma capa preta. Fisionomia? Ah, preto. Preto. Tinha... eu não sei, tipo, cara. Uma fumaça, assim. Tipo uma fumaça, só que era alto pra caralho, tinha quase uns 3 metros de altura. É isso, né? Que me intrigou, galera. Eles falaram ali, 4 metros, imagina, uma pessoa de 4 metros. E o mato aqui não é tão, tipo, o mato aqui, ele tem umas casas em volta, como vocês talvez vão estar vendo à noite, provavelmente vai ter alguma luz ou outra, mas ele se expande aqui, ó, ele vai pra lá, atravessando essa chácara que tem um matagá fudido pra lá. Mas aqui, relatos de macaco não existe, né? Eu acho que é sobrenatural isso, cara. Pode que esteja por trás disso tudo que vocês estão vendo aí, que esses relatos estão me passando, eu acredito que aconteceu alguma coisa feia aqui, cara. É. Do pai de santo, que acompanhava. É isso que eu fiquei mais intrigado. Agora ele deu uma esgoitada aqui por conta da. Eu não sei bem dizer o que, mas faz tempinho já que ele não vem. Mas ele era bem. Tipo, nós viemos ontem à noite aqui pra ver. E foi a capa, do... a capa que eu vi ontem, cara, os cavalos ficavam com tudo que era essa capa, entendeu? Capaz. Tipo, os cavalos ficavam isso aqui perto da capa, tá ligado? O troço era enorme. Enorme. E tipo, o estranho é que a gente, uma hora a gente foi lá pra fora, né? Falei, zoando ainda. Se tiver alguma coisa aqui, manda os cavalos até nós. Mas falamos sim, só por falar, né? E o cavalo? E os cavalos foram vindo, assim. De repente chegou os dois cavalos. Chegou aquele branco e o marrom. E o marrom. Chegaram os dois no portão, assim. Ficaram olhando pra nós. É, às vezes o negócio possui animal, né? Isso eu já sei que disso. O que me intrigou mais ontem foi a pergunta que eu fiz ontem à noite aqui. Porque nós chegamos, tava quieto.
Eles não descem aqui onde a gente tá aqui. Não, eles não descem. Estão descendo aqui. Não, eu digo vocês, eles vêm aqui de dia, os piá aqui, galera. Eles estavam falando que até uma altura eles podem estar indo. Daí, o que, que você perguntou? Tipo, até os cavalos. O cavalo não tava aqui nem nada, tava aqui embaixo. Sim. E começou a estralar. Ele pediu pra fazer barulho no mato. E fez o barulho. Tu começou meio que quase a afrontar, isso. Que tem esse negócio. Aí eu peguei e falei, então se tiver alguma coisa aqui, então toca os cavalos aqui pra cima, pra me ver se é verdade. E nisso os cavalos? Os cavalos subiram, foram lá na cerca, lá em cima. Mas estavam violentos assim? Tava. Corria, dava um coice, pulava e dei aquela capa, cara, correndo no escuro, assim, atrás dos cavalos. Os cavalos loucos pra caralho. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou... Talvez, eu não prometo estar vindo hoje, cara. Tenho que pôr pra carregar minhas lanternas, isso aí. Mas assim, vou combinar com os meninos aqui bem certinho. Vou vir aqui, é vídeo, né? Tem que vir, mesmo que eu não capta nada. Eu tenho que fazer, o meu trabalho é esse, né? Eu tenho que estar vindo fazer filmagem. Eu vim de dia pra mostrar pra vocês. Pra mim também, por minha segurança, que eu não conheço aqui. É o local, é meio longe de onde eu moro. Eu vim aqui, como eu falei pra vocês. Eu vim, chegou eles falar que um pai de santo vinha aqui, galera. Eu achei que ele veio aqui por ele estar chamando, né? Mas não, é um local onde o pai de santo estava vindo aqui. Então alguma coisa ele estava vindo fazer aqui. Então eu vou estar vindo aqui à noite, vou estar fazendo investigação e ver o que a gente capta aí, beleza? E é isso aí, galera. Aguarde o vídeo da noite e vamos ver o que acontece, beleza? Então deixa de se inscrever no canal aí pra dar aquela fortalecida. Lembrando, meu WhatsApp vai estar na descrição aí. E é isso aí. Então, fique com o vídeo da noite, beleza?